Eu não gosto de lutar contra mulheres. Seiya, você viu meu rosto? Sabe o que me guia? Round 1. Lutem! As garras do trovão da cobra. Round 3. Lutem. Experimente as garras do trovão da cobra. Nocaute. Round 4. Lutem. Ainda não terminou.
Sente as garras do trovão da cobra! Venha! Cobra! Nocaute, Zubis! Time! Último round! Lutem! Ainda não terminou! Você viu meu poder?